Aí tá bom. Dona Maria cercada pelos netos hoje. É. Cercada pelos meus netos. Dona Maria, como que é seu nome completo? Bom, o meu nome mesmo no registro, né, é Maria José Marcelino Ferreira. Maria José Marcelino, né? Uhum. Mas indígena é Caiandura. Caiandura. É. Que quer dizer Caiandura? Caiandura significa cobra. Cobra? Tem, é alguma cobra? É cobra, qualquer cobra. Qualquer, né? Cobra. É. Caiandura? Uhum. As que são venenosas e as que não são? É. Qualquer uma? Uhum, qualquer uma. Legal. A senhora nasceu que data, Dona Maria? Ó, eu faço aniversário no dia 10 de outubro. 10 de outubro. Uhum. A senhora quer falar a idade? Quantos anos tem? Eu tô com 49 anos. 49. Uhum. A senhora nasceu em que lugar, Dona Maria? Eu nasci em Barra Velha. Barra Velha, que fica a 5 quilômetros daqui, é, né? Ô, Dona Maria, quando a senhora nasceu, o lugar que a senhora cresceu, o que, que o pai e a mãe faziam? O que meu pai e minha mãe faziam, eles trabalhavam em roça, né? Plantar as coisas para poder... da alimentação para a gente, né? E eles também caçavam marisco, pegava o caranguejo, né? Pegava a concha, pegava o ouriço, para poder, né, manter os filhos, né? Uhum. Desde. E vendia alguma coisa ou não? Não. Era só pro gasto de só vocês? Só pro gasto mesmo da gente mesmo. Mas tinha alguma coisa que eles faziam que vendia para alguém, não, para fora? Bom, o que minha mãe amava trabalhar mais era em roça e também ela trabalhava um pouco também em artesanato, né? Uhum. Que ela vendia também, né, para poder comprar o mangute para dar para a gente. E também conseguir também comprar o tarrão, que é o café, né? Já chamava tarrão? É. O merquil, que é o açúcar, né? Uhum. E comprava também o mucuçui. O que é mucuçui? O mucuçui é peixe. Peixe? É. Mas não tinha para pescar no mar? Não. Ele pescava, meu pai não pescava, né? Ele mariscava assim nas pedras, no mangue, né? Para pegar o caranguejo, né? O ouriço. Nas pedras mesmo ele pescava de... com elas, as pindaibinhas, né? Fazia uns pindaíbinhas de umas varinhas e amarrava a linha na pindaíba e ia para as pedras pescar. Com um anzol? É, com um anzolzinho, né? Uhum. Aí você pescava, sei lá, e se pegava. Não era peixe grande, mas os peixinhos assim, né? Aí trazia para cá, jogava cá, minha mãe cuidava, fazia o mangute e nós mangutava. Mas tinha outros que tinha canoa que ia para o mar pescar, não tinha? É, tinha, mas só que a gente comprava, tinha vez que meu pai comprava, né? Uhum. Comprava o peixe, porque faltava. Porque faltava, né? Uhum. Poder lhe dar pra gente comer, né? Fazia a muqueca, o peixe. Tá certo. Ô, Dona Maria, eu tô achando que é melhor nós ir pra lá mesmo, por causa que aqui tá muito perto da casa. Vai ficar muito barulho mesmo. Vamos sentar ali naquela mesinha? Vamos. Vamos lá, então. Uhum. Você pega a minha bolsa, amor? Ou alguém aí, por favor. Só sentar naquela mesinha ali, acho que dá, né? Aqui está mais silêncio. Então, Dona Maria, hoje nós estamos aqui em Caraíva, né? É. Aqui já era alguma aldeia quando a senhora era criança ou não? Não. Não, não tinha nada aqui? Não tinha nada, né? Aí primeiro para aqui veio que é o Sabara ali, né? Que é o cacique. Foi o primeiro que veio? O primeiro morador aqui do Xandó foi ele, uhum, né? Aí depois dele veio eu, né? Aí depois de mim veio outro parente. Aí depois do outro parente veio outro parente, aí foi chegando, né? De um a um, né? Até que o Xandó hoje... Virou essa comunidade aqui, virou essa, né, comunidade que você tá, uhum, tá vendo hoje aqui. Então, a senhora ficou até que idade lá na Barra Velha? Eu fiquei morando em Barra Velha, rapaz, tem
um tempão que eu fiquei morando em Barra Velha. Saiu de lá casada ou não? Uhum. Já estava casada, então? Já, estava casada já. E por que que saiu de lá? É porque naquele tempo, né, Barra Velha não é que nem hoje. Barra Velha antigamente não tinha posto de saúde, né? Não tinha colégio bom para os filhos da gente estudar. Não tinha como a gente conseguir o canhambá para comprar o mantimento para dar para os filhos da gente comer, né? Não tinha como a pessoa comprar um material de escola para eles, né? Não tinha como a gente conseguir o canhambá, né, para comprar o tupiçai para os quitocos da gente estudar, né? Tinha vezes que os quitocos da gente ia com o pé no chão. Não tinha condição de comprar uma bolsa de escola, né? Não tinha condição de comprar um chinelo bom para o filho da gente colocar no pé para poder estudar. Uhum. Naquele tempo, muitos alunos estudavam. A bolsa deles era uma sacolinha de plástico, né? Dessa sacolinha de mercado. Sim, né? Sim. Colocava o caderninho deles dentro ali, né? Tinha vezes que ia com chinelinho no pé, tinha vezes que não ia. Porque a gente não tinha condição de comprar. E era muito ruim, mas antigamente, né? Que a gente... É assim, muita necessidade pra gente, né? Que a gente não tinha condição de comprar as coisas que a gente precisava, né? Antigamente, a gente passava muita necessidade com... Bem dizer, eu passei muita necessidade com meus filhos, né? A todas as famílias passavam da mesma... Né? Passava necessidade com os filhos, que não tinha condição de se alimentar os filhos direito, né? Aí não tinha rodagem, né? Barra Velha. Quando caía um parente da gente doente, tinha que atravessar com um parente numa lagoa, que era quase uns 5 metros de caminhada por dentro d'água, aliás, mais disso ainda, né? Com água por aqui, pelos peitos, com o paciente dentro da rede, segura aqui em cima, né? Amarrada a rede, amarrada num varão, aí segura com a pessoa aqui em cima aqui, para poder atravessar numa água, né? Para pegar o carro da banda de lá do Cabrinha. E por que que aqui era melhor? Aí foi assim, né? Meu pai chegou a falecer, aí eu desgostei do lugar onde eu morava, né? Porque o meu pai era muito bom para mim, né? Ele me ajudava bastante, né, com meus filhos. Aí eu desgostei do lugar e eu não saí, né? Eu vim para passar o verão aqui, com meus filhos. Aí desse verão que eu vim passar aqui, eu tô até hoje aqui. Não voltou mais para lá? Aqui então foi melhor para a senhora? Foi, aqui foi melhor para mim no Xandó. Tá certo. O que que a senhora lembra quando era criança? A senhora falou de comer peixe, né, aipim, o que mais que comia? Eu comia o peixe, comia peixe assado, eu comia o peixe na muqueca, eu comia o ouriço cru, eu comia o ouriço cozido, assado, né? Eu comia o caranguejo, comia a concha, ostra, né? Tudo eu comia. Tá, mas comia não como, que até hoje eu como, né? Eu nunca não deixei de comer os meus mariscos, que eu sempre gostava. Ainda come? Como. A senhora dá preferência para essas comidas? Uhum. Então, mas como que a senhora fazia, por exemplo, um ouriço e um marisco? A senhora colocava sal, colocava gordura, colocava tempero? Não, no ouriço mesmo a gente comia ele mais assim assado, né? Pegava ele nas pedras, né? Quando chegava em casa fazia uma caíra de fogo, botava tudo pra assar. Mas aberto? Não, ele inteiro. Inteiro? É. Sem cortar? É, aí eu assava ele, tirava todinho, aí botava na vasilha, né? Aí os quitoques vinham, cada um com sua cuinha de farinha de um lado, né? As quitoques é as crianças, né? Tem que ser. É. As crianças, as né? Quitoque. É. E a cuiuna era a farinha, né? É a farinha. Aí sentava cada um deles com dois ou três na vasilhinha, tocando com a colher, né? E comia. Né? Com a colher? Aquela gordurinha dele com a colher e a cuiuna. Sei, né? Depois de você passar pela brasa ali, pelo fogo. É. Tá certo. Então, mas vocês não botavam tempero em nada, não, tempero então. Nenhum. Nem sal, nem não. Óleo. Vocês tinham animal de criação? Porco, galinha?
É, a gente só criava só mesmo galinha. Galinha. Uhum. E comia de vez em quando as galinhas? É, comia. Comia os ovos também? É. E caça? Seu pai não caçava? Caçava. Meu pai, ele botava assim armadilha, né? Tipo assim, uma história de pau, ele cortava uma história de pau grossona e ele fazia uma armadilha, né? Uhum. Às vezes ele via uma trilha de uma caça, ele ia lá e colocava, né? E outro dia ele ia lá, a caça estava debaixo. Aí trazia, minha mãe cuidava, né? E fazia o mangute e nós mangutava. Como é que era essa armadilha que eu não entendi direito, que botava dois pau? É tipo assim, o nome da armadilha é o Mondel. Mondel. É, Mondel, né? Dois torões de pau. Então? Não, ele fazia a cerca. A né? cerca. Ele cortava uns morãozinhos assim e fazia a cerca, né? Uhum. Fazia a cerca assim. Se a trilha viesse de lá, ele fazia a cerca assim. No sentido da trilha. É, e o morão ele botava entre os morãozinhos assim, né? E armava, né? Por aqui, dessa altura assim, ele armava e deixava lá. No outro dia, quando ele ia ver, a caça estava debaixo. Tá, então o bicho, quando entrava no mundel, desarmava, uhum, desarmava e caía. Desarmava e caía. Ah, tá certo. Aí ele não conseguia sair, não conseguia? Não. Que bicho que vocês comiam? A gente comia mais aquela tatu, né? O saruê, que é uma caçinha também, né? Paca. Paca. Lagarto, teiu. É, mas o teiu aqui ele só dá mais nas matas, né? Nas matas. É. Na praia ele não, não vem muito. Na praia ele não dá muito, não. Agora não pegava pássaro, né? Nesse não. Mundel. E vocês não comiam pássaro? É, tinha vezes que pegava algum, tinha vezes que não, né? Uhum. Mas assim, pombo, né? Tá. Às vezes alguma perdiz também, né? Que ela vacilava ali, entrava debaixo do Mondel e... Ah, e aí caía, o topo aí em cima dela, uhum, desmaiava lá. Desmaiava, aí meu pai ia, ela tava lá e catava também. E como é que vocês preparavam essa caça? Era do mesmo jeito que o ouriço, não? Jogava no fogo? É, minha mãe limpava, né? Uhum. Raspava todinha o pelo dela. Com água cortava. Quente, não? É, não, com fogo, né? Com fogo mesmo. É, aí depois ela cortava dentro da bacia de água, limpava todinho. Uhum. Tinha a folha de hortelã, né? Aquele hortelã graúdo, grosso, é, né? É. Ela pegava um tanto, né? Daquele tempo não existia tempero que nem existe hoje, uhum, né? Antigamente só era o tempero nosso, só era o folha de hortelã, o óleo e o sal e o colorau, que é o corante. Mas o colorau vocês pegavam da árvore, né? É. Do urucum, uhum, mesmo, é, né? É, do urucum. Mas e o óleo, de onde era? O óleo a gente... Tinha vez assim, que meu pai, às vezes, né, comprava alguma coisa na cidade, né? A cidade era, uhum, qual? Itabela. Itabela. É. Que ele ia comprava, né? Uhum. Mas e a gente vivia mais assim no marisco. No marisco. É. Mais no marisco. Vocês eram quantos irmãos, Dona Maria? Eu sou três irmãos. Três? É. É pouco, né? É, pouco. É, eu que sou mulher e dois homens. Quem nasceu primeiro? Quem nasceu primeiro foi o Sabará. Sabará. Uhum. E depois? Depois do Sabará foi o Urubu, que é irmão meu também, Urubu, né? Urubu conheci, é. É irmão meu. E a senhora? É eu. A senhora é mais nova, então. Uhum. A senhora brincava com eles? Brincava com nós brigava. Brincava do quê? A gente brincava de, né, juntar com os outros... Com os outros companheiros, né? Os outros amigos, as coleguinhas também, né? Brincar de boca de forno. Ah, explica, né? Como é. Que é isso. Pode explicar. A boca de forno, a gente juntava aquele tanto de menino, né? Aí eles ficavam tudo na frente. Aí ficavam um de cá e falavam. Menino, bora brincar disso, bora. De quê? Boca de forno. Como é que é? Aí explicava. Aí falava assim, boca de forno. Aí respondia. Faz, é, boca de forno, faz o que eu mando, faz. Se não fizer, aí o que sabia, cai no bolo. Fazer o quê? Você pegar uma folha de almenda, você ir dar benção a fulano, de avô, de tio, de vó, né? Aquele que chegar pro derradeiro aqui, ganha um bolo na palma da mão. Aí... Todo mundo, né? Todo mundo batia na palma da mão. Todo mundo saía correndo. Ah, né? Tá. Para pegar uma folha aqui, ou pegar uma pessoa para
dar um abraço, né? Uhum. Dar benção. O que ficava pra trás, quando ele chegava aqui, ele ganhava. Estava atorado na palma da mão. Mas batia com o quê? Batia meio assim com a mão mesmo. Com a mão, né? Mesmo. Com a mão mesmo. Mas então doía dos dois, né? Doía. Aí a gente brincava com aquilo, né? Aí parava, né? Com aquela brincadeira nossa, aí nós parava. Mas sempre a gente brincou, né? Brincava com eles, né? E tanto menina com menino, tudo misturado. Tudo misturado. Menino, menina mulher, que toca em ré, menino homem, que toca em ré também, né? Que toca em ré. Né? Que toca em ré. Que toca menino homem, que toca em ré, menina mulher. Sim. E vocês tinham, ó, que tipo de roupa que vocês usavam? A gente usava essa roupa mesmo que a gente usa. Essa? Uhum. Mas e comprava então na cidade? É, comprava, né? Comprada. Comprava, trocava com artesanato. Ah, né? Trocava. É, trocava com artesanato que a gente fazia, né, também. Essa galhota. Trocava com artesanato também a roupa, né? Que a pai e a mãe que fazia, vocês ajudavam? É, a gente ajudava também, né? É esse tipo de colar que a senhora tipo tá... Aqui, né? Que a gente ajudava também a fazer, né? Esse aí que a senhora tá usando é do quê? É que folha... Isso aqui é... A semente do pau-brasil, né? Semente do pau-brasil. É. Ela é dessa cor mesmo? É dessa cor. Tem que secar ela para fazer? Tem que secar, a gente faz ela madura, né? Uhum. Na hora que ela tá amadurecendo na base, a gente vai lá, colhe, né? Uhum. Abre ela todinha e vai enfiando na agulha, né? Precisa uma esquentar linha. A agulha? Não. Não? Não. Ela aceita a agulha? Aí vai enfiando ela, enfiando e fazendo, desse jeito aqui. Mas essa aí deve ser fio de nylon, é, né? Esse aqui é a... Eu acho que é a linha... Acho que é tucum, se eu não me engano. Ah, aqui. É de tucum a linha? É. Então é uma fibra tem natural. Tem uns que falam que faz tucum, né? E outros já faz de linha encerada. Linha encerada. Uhum. Mas lá na aldeia em Barra Velha, quando a senhora era criança, fazia do quê? De tucum. Era tucum. Era. A senhora lembra como que tira pra pegar lembra. A fibra do tucum? Como que é? A gente ia, a palha do tucum é tamanho da... É uma palmeira, palha do né? Coco, né? É uma palmeira. Tamanho da palha do coco. A gente ia no brejo lá, cortava a palha, puxar por seco, tirar todinho, né? Mas é a parte do talo ou da folhinha? A folha. A folha. A gente tirava a folha e levava, fazia os mogotes assim e levava. Chegava em casa, né? Pegava nela assim e puxava. Sai umas linhas. Saía assim. O fiapo, né? O fiapo, é. A gente tirava e ia juntando, juntando. Quando tiver um tanto bom, a gente ia coxando na perna, né? Ah, coxava. É. Pera aí, faz o um movimento aí pra ver como é, que vai é. Vai coxando na perna, segura ela aqui. Enrola um no outro. Daí. É, enrolando, né? Emendando um no outro. Emendando no outro. Um no outro. Até quando ela dê disposição de fazer o colar, o desse tamanho mesmo, né? Quando ele fica nesse comprimento. É. Tá. A gente faz na perna. Então não torce ele com a mão? Não. Não. Vai que na nem perna faz uma mesmo, trança, não é uma trança. É na perna. É na perna. A senhora ajudou a fazer isso muito. Ajudei. Hoje faz ainda? Faço. Né? Faz? Faz se precisar ou uhum, faz? Eu faço se precisar também, eu faço, né? Mas agora eu... E antigamente eu mexia muito com artesanato, né? Agora eu tô... Né? Parou de mexer? É, parei mais um pouco, né? Porque dá muito trabalho, né? A gente fazendo uma coisa aqui, fazendo dali, né? Uhum. Que nem a gente trabalha em casa, né? Cuida dos filhos, né? Aí quando eu vou sentar pra fazer um artesanato, não tem nem mais graça, né? Por quê? Porque já tá tarde. Já tá cansada. É, cansada, muito cansada também, né? Porque eu cuido de meus filhos, né? Uhum. Quem cuida deles sou eu, né? Quantos filhos a senhora tem? Eu sou mãe de 15 filhos. 15? E a senhora tem filho pequeno ainda, então? O caçulo meu tá com 14 anos. 14 anos, é. Então é pequeno ainda, né? Mas tá grande ele já, né? Olha assim, diz que... É. Mas tá grande. Mas tem que ficar de olho nele. É, tem que ficar de olho nele. Uhum. Dona Maria, vamos voltar lá pra trás de novo. Que jeito que era a casa que a senhora cresceu junto com seus irmãos? Na verdade, eu morei junto com mais mãe com meu pai, né? Ah, era... Por que ele morava com sua mãe? Eu morei, meu pai e minha mãe. Sim. Né, eu morava com eles dois, né? Uhum. Aí depois um irmão meu, um foi e casou, né? Depois o outro também veio e casou. E ficou morando junto com minha mãe e meu pai, né? Sim. E sempre nós morávamos na casa de taipa, né? Que fala que é o barro. De barro, é. Né?
Sempre a gente morou nisso, nessa casa, né? Fazia um trançado de pau e batia com barro. E coberto de quê? E coberto de palha, né? Palha de coqueiro? É, palha de coqueiro. Tinha vezes que a gente conseguia também cobertura assim de ternite ou telha. Ganhado? Né? É, ganhado. Tinha vezes que os parentes às vezes davam, ajudavam também, né? Uhum. E tinha vezes também que a gente cobria com plástico, né? Sei. Cobria com plástico, jogava as paias por cima e entrava para debaixo. Por que que a senhora fala tinha vez? Porque o telhado acabava e tinha que trocar? Uhum. É isso? Era da mesma casa? Era da mesma casa. Só que tinha que trocar? É, tinha que trocar. Entendi. Né? Ô, dona Maria, o chão da casa? O chão da casa era de barro também. Barro. O fogão? É, dava o piso, fogão de barro, de fogão a lenha. Mas era fogão a lenha no alto ou era no chão? No alto. No alto. De fogão a lenha, no alto. Que tinha aquelas três bocas, uhum, assim, é isso? Três bocas, de quatro bocas, né? Sei. Que pegava pra ver umas quatro panelas em cima, uhum, né? As panelas do quê? A panela mesmo que a gente cozinha mesmo, né? Essas panelas mesmo de alumina mesmo. Não tinha panela de barro? Não. Já não tinha panela não. De barro? Tinha panela de barro, não. Tinha iluminação dentro da casa? Não, a luz que a gente clareava de primeira era um candeeiro. Candeeiro. Né? O candeeiro que a gente clareava. Quando era assim, a gente fazia o fogo também no meio da casa e clareava a casa. Clareava a casa também. Né? Mas assim, o combustível do candeeiro, o que era? Que punha? Era o óleo dízimo. Óleo dízimo? Uhum. Comprava então? É, comprava e jetava uns vidinhos, né? Uns potinhos. Fazia o torçar o pavio dela com um pedaço de pano. Ah, vocês faziam de pano? Ajeitava um pedaço de lata, fazia tipo um bico, uhum, encaixava ali, botava o óleo dentro da luz e botava o troçado dentro e clareava. Mas era vocês que montavam era o candeeiro, então? Não comprava pronto, não. Tá certo. A gente fazia, a gente mesmo. Banho tomava onde? O banho a gente tomava assim tipo assim, num corvo, né? A gente tomava banho num corvo. Aham. Uhum. Não usava sabão? Usava. Comprado? Uhum. Ah, então vocês compravam sabão? Não tinha alguma... Comprava. Quando não era assim, quando a gente não tinha condição de comprar sabão, a gente pegava uma árvore, um pedaço de raiz de uma árvore que tem, que é o pacari. Pacari. É. Né? A gente levava pro rio. Uhum. Chegava, raspava ela dentro da vasilha de água, né? Metia a mão assim, escumava igualmente o sabão em pó. Né? Como que é esse pacari? Eu fiquei curioso agora. O pacari, ele é uma ave. Uhum. Né? Ali na costada da casa de Júnior tem um pé. Tem? Tem. Ah, vou procurar lá. Tem, ali no Júnior tem um pé, né? Raspa a raiz dentro de uma bacia de água, você escuma, também sabão em pó. Uhum. A gente fazia aquilo, pegava as roupas, botava dentro e ia ensaboando a roupa, né? O pacari. É, porque naquela não tinha condição a gente comprar o sabão. Uhum. Né? Sempre a gente usava mais e... A raiz da árvore, que é o pacari. É a raiz, é então. A raiz. Não é a casca, nem a entrecasca. A raiz tinha dela. Que desenterrar, uhum, a raiz. A gente fazia de sabão. E as necessidades? Fazia no mato, não? No mato também. No mato. Uhum. Tinha um lugar certo ou cada um ia para um canto? É, cada um ia para... Cada um escolhia seu canto. É, cada um escolhia seu canto, né? Uhum. Porque não existia esse negócio de banheiro, né? Que nem existe hoje, né? Papel, nada. É. Cada um procurava o seu canto. A senhora tinha falado de escola, né? É. E não tinha escola pra lá. Uhum, tinha não. A senhora não estudou então? Não. Mas... Eu não estudei por causa do meu pai. Por quê? Porque meu pai, ele não gostava, sabe? Aham. Ele não gostava ser... Acho que vai empatar vocês aí, não? Sei. Será que a gente vai lá pra dentro? É, se vocês querem entrar dentro do meu quijeme, é bom, né? Vamos porque lá então, né? Talvez a chuva pode engrossar, né? Então vamos, vai. Vamos lá. Essa chuvinha vai e volta, né? Com licença. Pode entrar. Aqui mesmo, você quer fazer? Pode ser. Aqui é o lugar, não tem problema não. Qualquer lugar. A senhora tem um altarzinho ali, né? Tem um altar ali, tem minhas imagenzinhas ali. Vamos, né? Continuar aqui então? Pode ser. Aí a senhora quer sentar ou quer ficar de pé? É, pode ir. De não pé tô mesmo. Vendo, não tô vendo cadeira aqui. É, e o banco meu, você tá tudo lá fora. É. De pé mesmo. O que a gente estava conversando mesmo? Da escola, que o pai escola. Não quis, né, que a senhora fosse. Não tá, fica truque não, você?
Não? Aqui, ó, quer ver, ó? Ah. Fica clarinho, é. Dá pra ver. Dá pra enxergar tudo. Mas a senhora queria ter estudado? Eu queria. Né? Eu queria ter estudado, porque meu pai... A gente tinha escolinha de Barra Velha, mas não é que nem hoje, né? Que hoje tem um colégio, né? Barra Velha hoje tem um colégio, não é escolinha, porque antigamente Barra Velha, a escola era uma casinha, tipo uma casinha, né? Aí o professor era um índio, né? Que dava aula. Era índio mesmo? Era índio mesmo, né? E vocês falavam pachorrã nessa época? Não. Não? Não. Era puro português? Era. Aí ele chegou na casa de meu pai e falou pra ele, né? Meu pai chamava Pedro. Seu Pedro, eu vim pegar o nome dos filhos do senhor para estudar. Aí ele virou pra ele e falou assim, estudar o quê? Eles não vão estudar nada, o estudo deles vai ser o cabo da enxada, né? Porque ele queria que nós, né, não estudava para trabalhar na roça, né? Eu e meus dois irmãos. Para continuar ajudando ele. Continuar ajudando ele na roça. Então isso, ele não quis que nós estudávamos. Nem eu e nem meus dois irmãos. Nunca estudemos. Né? Nunca estudemos. A senhora acha que a sua vida seria diferente se a senhora tivesse estudado? Eu acho. Acho. A senhora teria ido para outro lugar, outra cidade? Tinha. Né? O que, que a senhora tinha vontade de fazer se a senhora tivesse estudado? Ah, o que eu tinha vontade de fazer, né? Se eu tivesse estudado mesmo, que ele tivesse deixado estudar, né? Eu acho que pra mim eu queria ser alguma coisa, né? Na minha vida, né? Que nem hoje, tem muitos índios que hoje é professor, né? É diretor, né? E tem muitos índios também que é cacique, né? Tem muitas pessoas que viajam, né? Uhum. Que sabe a leitura, né? Então, se eu queria tanto, né? Saber ler, saber escrever, né? Porque se eu soubesse, se meu pai deixasse eu estudar, eu acho que pra mim, eu hoje era outra pessoa. Sim. Porque um estudo é muito bom, né? Um estudo é muito bom. Pra mim é, né? Eu vejo que é muito bom o estudo. Eu tenho meus filhos aqui, né? Tá estudando? Estão estudando, eu tô pegando no pé deles, né? Uhum. Porque eu falo pra eles, meu filho, eu quero que você, amanhã depois, seja alguma coisa, né? Porque eu não fui nada, né? Por causa do meu pai. Ele não deixou, né? Ele não deixou ninguém estudar. Agora, se ele deixasse, né? Uhum. Eu era alguma coisa hoje também. Né, os meus irmãos, né? Mas hoje eu e nenhum dos meus irmãos não sabe ler. Nenhum dos seus irmãos? Nenhum. Dona Maria, a senhora quer falar como a senhora conheceu o pai dos seus filhos, o marido da senhora? Ah, eu conheci ele foi, né? Logo, a gente morava na aldeia, Barra Velha, né? Ele morava lá também? É, morava também. Ele era filho do cacique, Tururinho, né? Uhum. Aí a gente... se conheceu, né? Eu e ele foi se conhecendo, né? Aí depois, né? Eu cheguei e juntei com ele, né? Que desse tempo agora ninguém nem casa mais, né? Vai embora com a pessoa, né? Com o Cacossu, se gostar. Aí eu, né? Juntei com ele. Morei em Barra Velha, né? Tive meus filhos com ele, uns em Barra Velha, os outros tive aqui, em Xandó, né? Alguns nasceram lá, então. É, uns nasceram lá, né? Antes da senhora continuar, tem algumas pessoas já me contaram a história da pedrinha. Quando tá interessado, joga pedrinha. Uhum, é verdade? Logo era, né? Acho que agora deixou, né? Sim, mas no tempo da senhora era? É, no meu tempo era, mas só que, né? Eu não fiz isso. A senhora não jogou pedrinha, não? Não. A senhora já falou que queria e pronto. Uhum. Mas quem que falou primeiro que estava interessado? Ah, quem falou primeiro foi ele, né? Foi ele? Foi. Uhum. Né? Aí falou, né? Aí, né? Porque a gente gostou de um e do outro, né? Aí juntemos dois. Mas tem que pedir, né? Permissão para pai e mãe? É, pediu permissão para o pai, né? E a mãe, né? Uhum. Aí a gente fez. Aí
né? E foi... Eu fiquei com ele. Mas daí construíram uma casa pra vocês? É, a gente fez uma casinha de... Taipa. Taipa, né? Uhum. Fez uma casinha de taipa, a cobertura era taubilha. Taubilha. Né? É, né? E a taubilha vocês faziam com machado? Era com machado. Lembra a madeira que usava fazer a taubilha? É... Não? Parece que era... Paineira? Não. Não. Arruda. Arruda? É, arruda faz também taubinha. Aham. Uhum. E... Aderno. Aderno, já ouvi falar nessa. Aderno também, né? Mas o aderno pra fazer a taubinha tem que ser, né? Um grossão, né? Que dá um criado, pra, né? É, que dá pra cortar a história, né? Uhum. Aí corta meio o tamanho da taubinha, aí eles vão serra e lasca. E é amarrada a taubilha, não? Não, é pregado com prego. Pregado com prego. É, pregado com prego. E esses pau que fica aqui, essas linhas assim, elas eram ruliça ou era... É, ruliça. Não era serrada, não? Não. Era ruliça. Era, cortava na mata desse jeito aqui mesmo, né? Tá. Que aí viu o tamanho, mediu o tamanho da casa, uhum. Aí ia na mata e cortava. A senhora ajudou? Não. Fazer a casa? Não, quem ajudou foi os outros parentes. Os parentes ajudavam. Uhum. As mulheres trabalhavam junto com os homens nessa função, não? É, a mulher trabalhava assim, de, né, ajudar a bater um bolo de barro na parede, né? Isso ajudava. É, ajudar a cozinhar o mangute, uhum. Né, pra poder dar pra eles com mangutar, né? E até quando terminava, uhum. Né? Até quando terminava o que geme, né? Aí tinha uma caiboca pra eles beber, pra poder animar mais eles, né? Caiboca. É. Aí comprava caiboca, eles bebiam, aí animava mais eles. Aí rapidinho eles se, né, terminava o que geme. Uma casa dessa não demora muito pra fazer? Não. Não. Dependendo, ter bastante os parentes pra ajudar, né? Sim. Tendo parentes, os parentes estão tudo encostados pra ajudar, rapidinho e pronto. Aham. Uhum. E aí, vocês foram morar, vocês dormiam em cama ou era em rede? Em cama. Que jeito era a cama? A cama era tipo uma tarimba. Tarimba. É. E os pau que ficavam em cima era bambu ou era vara? Não, mesmo? Os pau era vara. Vara. Uhum. Tinha o colchão de alguma coisa ou não? Não. Nem uma esteirinha? Só assim? Esteira. Do que era? Tabu ou não? Era tabu. Esteira de tabu. Uhum. Que vocês mesmos faziam. Era. E pra cobrir, que às vezes ficava frio, né? Era pra cobrir, a gente ganhava, né? Tinha vezes que a gente ganhava umas cobertas, né? Coberta mesmo, cobertor mesmo. Cobertorzinho, tinha vezes que a gente ganhava, né? Aham. Uhum. Que o pessoal daquela vez, a FUNAI ainda... A FUNAI dava alguma coisa? A FUNAI ainda dava alguma coisa, né? Pra uhum. gente. Aí mandava de lá, né? A gente ganhava, né? As cobertinhas. Pra poder não passar muito frio, né? Mas quando não ganhava, era o jeito a pessoa dormir mesmo sem coberta. Então, a senhora se juntou com seu marido, fizeram a casa. Começaram a plantar, começaram a pescar. É, começamos... Pegar marisco, né? Pegar marisco. É, no mangue, nas pedras, pescava nas pedras, né? Ele pescava também, né? Uhum. Ele, a gente plantou na beira do brejo em nossa casa, a gente morava no beira do brejo, a gente nós plantou banana, né? Nós fizemos uma horta na beira do brejo, né? Horta? É, nós tinha horta, nós plantamos muito. Que né? Tinha plantava na horta? A gente plantava alface, né? Então, mas tinha que comprar semente, é, né? Plantava alface, plantava tomate, plantava... couve. É, o couve, né? Daqueles repolho de cabeça. Repolho de né? cabeça. A gente plantava também. E... Quiabo. Quiabo também. Batata doce, batata né? Doce. Que nós plantava muito também. Giló? Não, o giló quase ninguém não mexia, não. Né? Só outras plantas mesmo. Tem, coentro. Coentro. Né? Cebolinha, uhum. tudo a gente mexia, né? E quando dava, né? Quando nascia tudo que tinha, a gente comia, a gente vendia, a gente dava, a gente trocava com peixe, né? Mas e a gente sempre, né? Sempre gostou, eu sempre gostei de plantar, né? Eu sempre gosto de ter horta. Então né? A senhora tá sentindo essa falta aqui, né? Então, né? Mas eu tô aí vendo com minha nora aí, que nós vai ver se nós faz um zinco mesmo pra nós, né? Ah, é? É, só pro nosso uso mesmo. Aqui na área mesmo? Aqui mesmo, né? Nesse pedaço? É. Eu tô vendo com ela, às vezes a gente faz. Né? Essas porque... casas que tem aqui em volta é tudo parente seu ou não? É. São todos parentes? Tudo parente. Tudo parente. É sobrinho,
sobrinha, né? Com cunhado, né? Porque hoje eu só tô com meus filhos, né? O marido mesmo não tá mais comigo. Dona Maria, então, vocês foram morar, começaram a plantar, né? Como é que a senhora teve os filhos, assim? A senhora teve algum acompanhamento de médico ou a senhora teve na aldeia mesmo? Como é que foi? Eu tive na aldeia mesmo. Com parteira? Na aldeia mesmo, com parteira. Então, mas quando a senhora estava grávida, né? A senhora tinha algum cuidado especial ou trabalhava igual? Eu trabalhava igual, né? Mas assim, as outras mulheres não falavam, não faça isso? Não. Não tinha isso? Não. Trabalhava igual? Trabalhava igual, mas hoje não, hoje a pessoa já não, né? É. Se a mulher tá grávida, a pessoa já fala, fulano, você não pode ficar, né, fazendo isso. Isso, né? Chegar perto do fogo, não pode pegar pegar a roupa muito peso, né? Mas antigamente não. Não tinha nada disso. Assim, a senhora não teve nada disso? Não. Trabalhou do mesmo jeito? Do mesmo jeito, né? E seus filhos saíram tudo de parto normal ou teve algum cesárea? Tudo normal. Tudo normal? Graças a Deus. A senhora falou o último que a senhora falou que foi para Porto, que foi carregada, né? As gêmeas. É, que das gêmeas só fiquei com uma, né? Deus levou a outra. Uhum. Com 16 anos. Ai, com 16 anos. Não foi no parto. 16 anos, aí, né, levou. Mas a senhora foi ter elas lá em Porto Seguro porque foi, foi carregada. Né, eu fui carregada, eu não sabia, né? Uhum. Eu não sabia que eu tava grávida de duas, né? Aí quando eu fui pra Porto Seguro, a enfermeira veio aqui, aí... pediu pra mim ir, eu não queria ir. Aí do lado, eu falei assim, então eu vou, então amanhã vocês vêm aqui e me pegam. Foi 3 horas da manhã e chegaram aqui, né? Aí botaram eu no carro, eu fui, né? Com o barrigão por lá tudo, os pés dessa grossura, tudo inchado. Inchado. Os pés, né? Aí eu fui. Uma viagem longa, né? Uhum. Aí eu fui, quando cheguei em Porto Seguro, aí levaram eu para o hospital, né, para fazer ultrassom. Quando eu cheguei no hospital, fui fazer ultrassom, a enfermeira virou para mim e falou, perguntou para mim se eu já tinha tido já alguns gêmeos, né? Eu falei assim que não. Ela falou assim, você tem cunhada que tem gêmeos? Eu falei assim, eu tenho uma cunhada. Ela falou assim, pô, você vai ganhar gêmeos. Aí eu falei assim, meu Deus do céu. Eu falei assim, enfermeira, mas tá tudo bem? Tá tudo bem. Fico com medo não. Tá bom. Aí eu fiquei lá, né? Eu falei assim, você vai ficar aqui. Né? Entrou o mês ganhando neném, vai ficar aqui. Aí aplicaram a injeção em mim lá, né? Eu tava já sentindo as dorzinhas, né? Aí aplicou a injeção em mim, eu comecei a sentir dor. Aí foi, acho que umas, não sei se era 7 horas da noite, era 6 horas da noite, eu ganhei. Todas as duas. Aí eu fiquei lá, né? Aí com 2 dias adiante, se deram alta pra mim e as duas meninas, eu vim embora pra casa com elas. Uhum. E os primeiros filhos? A senhora teve na aldeia? Com na aldeia Barra Velha. Sozinha ou com ajuda de parteira? Tinha uns que eu ganhei sozinha e outros eu ganhei com parteira. E esses que a senhora ganhava sozinha porque não deu tempo de chamar a parteira? É, não dava tempo a parteira chegar. E quando a parteira ajudava a senhora, ela cortava o cordão, né? Uhum. O que que a senhora fazia com o cordão, a senhora lembra? Esse, a parteira enterrava, né? Ela mesma enterrava? Ela mesma enterrava. Dentro da casa, fora? Não, fora. Tinha algum lugar? No quintal. Qualquer lugar do quintal? É, no quintal. A senhora sabe por que que enterrava ou não? Não. Nunca perguntou? Não, nunca perguntei. Aham. Uhum. Nunca perguntei, não. E a senhora depois que ganhou a criança, a senhora comia alguma comida diferente? Não, a comida que a gente comia era mesmo galinha. E algum peixe leve. Tá, mas então mudava um pouquinho, uhum, né? Tinha que comer galinha. É. Que era caldo de galinha, não? É, era caldo, assim, um escaldado, né? Escaldado. É, ela botava a comida no fogo, pegava o prato, né? Colocava a farinha dentro do prato e colocava o caldo fervendo e mexia. E mexia. Né? Fazia tipo aquele escaldado e dava pra parida comer. Mas era mais pirão ou era mais caldo? Era mais pirão e pedaço também. Pedaço também. É. Tinha que sustentar, né? É, tinha que sustentar, né? Porque quando a pessoa ganha criança, a pessoa fica fraca. É, tem que amamentar, né? E tudo, fica, né, fraca, né? Aí então a pessoa é a única pessoa que tem que se alimentar bastante quando ganha o neném. E chá? A senhora tomava algum chá depois de ganhar o neném? É, chá mesmo assim, não. Não lembra? Não. Não, eu tinha nunca uma... tomei chá quando eu ganhei o neném, não. Só que eu tomava mais era, assim, que ela me dava era temperada.
que é isso, temperado? A temperado é a cachaça, né? Que a gente chama de caiboca. Tá, mas era a cachaça pura? Era a cachaça com os temperos dentro. Era pimenta cominho, era alho, era cebola roxa, era arruda, né? Tudo dentro, né? Aí ela me dava um pouquinho, botava um pouquinho no copo e me dava pra me beber, né? Aí eu bebia. Depois que teve o neném? Uhum, e depois... todo dia, durante alguns dias, tomava? Era, algum assim, por exemplo, né? Tomava hoje, mas no outro dia ela chegava pra mim. Minha filha, se beber mão, galinha temperada, que é bom pra você, né? Aí eu ia bebia, mas não era muito. Era pouquinho, né? Que eu bebia, né? E nunca tomei remédio de mato nenhum. Tá, depois de ganhar o neném, né? Nunca tomei. E, então, é isso que eu ia perguntar, assim, a senhora falou que às vezes quando ficava doente tinha que levar para Porto Seguro. Mas quando dava para cuidar na aldeia? Cuidava. O que que fazia? O que que era? Assim, uma dor de barriga, por exemplo? Cuidar, deixa não, menino, não ia matar o pato. Os galos brigando, né? Os galos brigando. Quem ia levar lá, né? Levava por seguro, quando era assim, alguma dor de barriga, a gente fazia chá da alguma erva, né? E essas ervas que eu quero saber o que era? A gente fazia o chá da vacideira, né? A gente pegava... Boldo fazia? O boldo também, né? Hortelã? Hortelã também fazia, aquele hortelã miúdo. Hortelã miúdo. Né? E misturava tudo, fazia um chá e dava pra criança beber, né? Aham. Tinha vezes que... água do coco também... né? Tirava água do coco, coco verdinho, né? Fazia tipo um soro e dava pra criança, né? Tá, aí isso quando tava bebia, desidratado, assim. A criança bebia e passava, né? Melhorava. E, por exemplo, diarreia, água de coco? Água de coco. E quando tava com bicha, com verme? Quando tava com bicha, tinha vezes que a pessoa comprava remédio, né? Na farmácia. Ou tinha vezes que fazia remédio do mato também. Eu queria que a senhora lembrasse que remédio que usava. Eu mesmo, eu nunca fiz, mas os mais velhos falavam que quando tinha bicha na barriga, pegava abacaxi verde, né? Cortava ela todinha miudinho, né? Bem miudinho. E dava pro menino comer, né? Abacaxi verde, dava pra criança comer, né? Aí aquela negócio de abacaxi, eles iam comer, cortar ela todinha por dentro, né? E quando o menino ia fazer a necessidade... Saía os bichos ali. Saía tudo, né? E aquela mastruz, não dava? Mastruz também. É bom pra isso também, né? Mastruz também é bom. Mastruz pra bater ele no com leite. No leite. É. Mas naquele tempo não usava isso? Naquele tempo não usava, mas e a pessoa ficava com medo, né? De dar, porque sempre os mais velhos falavam que o mastruz, quando a criança tem muito bicha, não é bom dar o mastruz. Ah, é? Né? Porque ela... pode revoltar lá dentro. Né? Que não pode dar, não. Os mais velhos sempre falavam. A não ser o pé do mastruz, a raiz, né? Aí podia. Aí eu arrancava a raiz, fazia o chá, né? E dava pra criança beber. E então, lá na aldeia, não tinha um pajé? Não. Não? Não, antigamente não tinha pajé nenhum em Barra Velha, não. Não tinha pajé? Não, que eu me lembro, não. E vocês, que religião que vocês tinham? Vocês iam na igreja? Vocês faziam os auê? Como que era? A gente ia na igreja, né? A gente ia fazer o auê da gente também. Fazia, né? Os dois, então. Uhum. E a igreja como que era? Uma vez por semana vinha um padre? Como que era? Não, né? Na verdade, o padre só vinha assim mesmo na aldeia, tempo de festa, né? Quando tinha festa na aldeia que ele vinha. Que festa era, você lembra? Festa de Nossa Conceição, né? São Pedro, Santo Reis. Santo Reis? São Brás. São Brás. Né? São Sebastião. Tudo tem festa na aldeia. Desse santo tudo, né? De cada um santo tem uma festa. Tem uma festa. Aí o padre vinha. E como era essa festa para os santos? A festa a gente o que faz, né? Vem muita gente de fora, vem os parentes das aldeias, né? A pessoa que for festeira vai e compra um monantê para fazer o mangute para os parentes. Monantê. Quando chegar. Que é monantê? Monantê é vaca. É vaca. É.
né? Aí compra, vai com os parentes, com os tambor, né? Tudo sambando ao redor. Do fogo. Do boi, né? Do boi. O boi aí morto aí, parente tudo sambando, eles descascando o boi, né? E descasca, tira cada um seus pedaços pros parentes, uhum. Manda nas casas, né? E faz os panelada para dar pros outros parentes que for chegar à noite. Tá. Aí começa o samba, né? O que começa... é o samba? O samba é tipo... É música de vocês? É música da gente mesmo. Dos índios? É. A senhora lembra alguma música desse samba? E desse, do samba mesmo da... da dessas da festas? É. Da, é... Gelda, assim... Significa assim, quase assim pra... do santo, né? Que é de São Brás, né? Nossa Conceição, Santo Reis... Mas só não lembra nenhum pedacinho dessas músicas? É, eu acho que... eu acho que deva lembrar de algum... com nada um pedaço de alguma, né? Mas de todas mesmo eu não... Pode cantar um pedacinho, né? Que a senhora lembra? Deixa eu lembrar, se eu lembro de alguma aqui, eu vou contar com nada um pedaço pra você ver. Eu não... eu... tem vezes que eu a lembro, mas tem vezes que eu esqueço delas também, né? E tem o, é, a cantiga que canto também é... Deus canta assim. Eu não vou numa lá fora, morena, que eu tenho medo de morrer, oi morena. Na onda não veio mais, amor, não veio mais, ai, ai. Cadê meus companheiros, morena, que eu não vejo ele falar, oi morena. Na onda não quero mais, amor, não veio mais, ai, ai. Que lindo. Auere. Dona Maria, isso era cantado enquanto estava ali a é, carne? É, o pessoal sambando. E batendo aí, tambor? Aí tudo sambando ao redor, é com pandeiro, pandeiro, tambor, né? Que vocês faziam? Com triângulo. Vocês faziam? Uhum. Aí faz aquela roda, né? E aí sambando ao redor do boi, né? Aí todo mundo, quando faz o mangute do boi, aí à noite já começa a sambar de novo, né? Aí vai na casa do festeiro, vai na casa de outra pessoa, sai de uma casa, por exemplo, sai daqui da minha casa, vai na casa dela ali, sai dela, vai na outra casa. É assim, todo mundo sambando, né? Ah, é? É, todo cantando. Mundo sambando, cantando, as mulheres dançando. E o caiboca, né? Rodando. E a caiboca rodando, né? Chega aqui, dá um pra um, chega dá pra outro. E, né? Bebida da garrafa e mesmo. E com aquilo vai até uma hora da manhã. Até uma hora da manhã. É, o pessoal tudo brincando. Agora, a festa era pro santo. É. Vocês rezavam pro santo também? Reza. Não? Rezava. Reza. Como era a reza? A reza é que nem a reza do padre mesmo, né? Que o padre reza, né? Mas era o terço, não? É o terço. Vocês rezavam o terço, é, então? Reza. Mas em que Barra Velha tem uma... tem a mulher, a menina lá, que ela reza, né? Quando o padre não vem, ela mesmo reza. Ela puxa o terço. É, ela puxa. E aí vocês faziam mastro pro santo? Tem mastro. Fazia mastro? Faz. O mar de São Sebastião, uhum. E de São Brás. Tá certo. Você quer perguntar alguma coisa? Não? Não? Dona Maria, hoje a senhora está morando aqui nesse lugar que é em Caraíva, é Xandó aqui, né? É Xandó. Isso aqui é uma reserva indígena. É. E esse terreno que a senhora mora, como é que a senhora veio para aqui? A senhora, foi os parentes que deixaram para a senhora? Como que foi? É, na bem verdade, né, foi o parente velho, né? Porque ele lutou de 25 anos para adquirir essa terra que nós hoje moramos nela, né? Que é o Tururinho, né? Que hoje ele, que hoje é Tupã, tem a ele, né? E ele deixou essa terra aqui para nós, né? Aí tava o irmão meu do lado ali. Aí eu cheguei para aqui, aí ele me deu esse pedaço aqui também, né? Para me morar, né? A senhora pediu ele? É, eu pedi, né? Aí ele me deu, né? Aí eu tô até hoje aqui, uhum. Né? Quem construiu essa casinha aqui? Essa, quem construiu aqui foi meus filhos. Seus filhos? É. A senhora e os filhos? Eu e meus filhos construíram aqui. A telha ternite foi comprada? É, ternite foi comprada. E as paredes vocês fizeram? As paredes foi nós que fez.
com as balas do mato e a palha do Xandó. A palha do Xandó? É, palha do Xandó e palha do tá misturado. É, misturado. De vez em quando a senhora troca as palhas. De vez em quando eu tenho que trocar, né? Senão... Tem que, senão fica tudo vazado. É, senão vai passando e vai estragando, né? Uh-huh. Tem que consertar. Então, quando eu vim hoje de manhã aqui, eu senti falta do fogão de lenha. Cadê o fogão de lenha, dona Maria? Fogão de lenha só daqui mais pra frente, né? Que eu vou ver se eu faço um. Vai fazer aqui dentro mesmo? Não, fora. Fora? É. Vai fazer uma coberturinha fora? É, fazer uma coberturinha, poder fazer o fogão de lenha, né? Só vai fazer... Porque eu gosto muito, né, de cozinhar no fogão de lenha. Eu gosto muito de fazer meu mangute no fogão de lenha, que é um mangute... Mangute bem gostoso que faz, né? E faz mais rápido do que no fogão a gás. Eu sempre cozinhei no fogão de lenha, né? Sempre cozinhei. Eu sou mais no fogão de lenha do que fogão a gás. Sim, eu também. Eu gosto mais da lenha. Eu sou mais nesse fogão de que fogão a gás. Cozinhar meu mangute, né? Me comer mangutar mais meu cílio. Na lenha. Mais, é, sou mais no fogão a lenha. Ô, dona Maria, eu tô satisfeito com as perguntas que eu já fiz para a senhora. E eu quero agradecer e perguntar se a senhora quer falar alguma coisa que eu não perguntei, a senhora gostaria de falar, porque o mundo inteiro vai ver, né, o vídeo. Se a senhora quiser dar algum recado, algum agradecimento, qualquer coisa que a senhora quer falar. E se a senhora quiser mostrar a sua casa, eu quero mostrar. Quero sim, porque, né, minha casa, que nem você está vendo, né, não é casa, não é um que geme bom, né. Que nem você está vendo, né? Mas eu sou índia com muito orgulho, né? Eu sou índia com muito orgulho, eu moro nesse quijeme aqui. Vocês mesmo estão vendo, ela é de palha, cobertura de ternite, né? A senhora não tem água, porque eu estou vendo que tem água aqui, né? É, não tem água encanada aqui? Tem água encanada, ah, sim, tem? Mas é em poço. Ah, mas tá lá fora. É, tem lá que fora. Buscar lá fora. Eu pego as vasilhas aqui, vou lá no poço, enche, liga a bomba e enche e trago pra aqui. Né? Então esse poço é coletivo? É. De várias pessoas. A energia elétrica também? É, energia também, né? Que daquele tempo não tinha energia. Aqui hoje, né? Tem energia pra nós clarear. Tá certo. Né? E a senhora tem uma geladeira. Tem a geladeirazinha. Tem o fogão, né? Que não é de lenha. Ali, também que não é de lenha, né? E a senhora tem um altar lá dentro. É, tem um altar. Podemos aqui. Podemos ver? Pode, se você querer ver, pode ver. Com licença. Pra você, não vai reparar. Não vai reparar? Não vai reparar aqui no meu pijama, não. Ah, mas está muito lindo. Aqui. Aqui eu tenho minhas imagens. Eu tenho a rainha da água, que é a Imanjá, né? Tem Nossa Senhora Aparecida, tem o São Benedito, Cosme Damião, né? Todos os santinhos eu tenho aqui no meu altar. E a senhora, assim, a senhora reza todo dia? A senhora vai à missa? Quando tem missa eu vou. A senhora frequenta algum outro lugar além da igreja? Não, só a igreja mesmo que eu... Não, não vai nenhum terreiro, nada? Não. Não. Porque a senhora tem imagem, é, né? Eu tenho minhas imagens aqui, mas a mesma igreja mesmo católica. Só na católica, é. Né? Tá certo. E aqui dentro não fica muito quente quando faz calor? Não. Não? Porque tá no meio das árvores? É, tá no meio das árvores e também é de palha também, né? O vento bate lá ah, e... Ah, passa, né? Fica fresquinho. É, tá fica legal. Fresco. A senhora quer mostrar alguns netos seus, algumas pessoas? A gente quer ficar todo mundo junto, tirar uma foto? Tenho meu neto, tenho. Só que meu neto, para juntar aqui, só se você falar assim, vou comprar uma cor de bala para as criançadas. Aí parece meu neto todo em redor dele. É. Se eu soubesse, eu tinha trazido, então. Para ele juntar tudo dentro de mim, tem que fazer isso. É, tem que ter algum agrado para dar para ele, né? Uma bala, uma aí né? Rapidinho. Criança que... É, e chega ao redor de mim. Quantos que moram aqui? Aonde que... Nesse que geme. Comigo? É. Mora cinco filhos. Cinco filhos? É. Mora cinco filhos e o rapaz aí que ele... Né, tá namorando com a minha filha aí. Ah, então né? Ele mora aqui também. Ele tá ficando aqui junto com nós também. Então são sete pessoas que moram aqui. Dona Maria, a senhora tem algum sonho? Coisa que a senhora quer muito realizar?
Bom, o sonho que eu tenho, né, que eu vou falar para vocês. A vontade que eu tenho, né, o meu sonho que eu tenho é no programa de Rodrigo Faro. Ah! Eu tenho vontade de ir. A vontade que eu tenho é ir no programa dele, né? É seu sonho. Eu posso dar um abraço na senhora? Posso? Você filma aí, ó. Dona Maria, obrigado. De nada. Olha, eu fico emocionado de uma pessoa simples receber a gente dentro da casa dela e não ter vergonha de mostrar a casa. Ter orgulho. E ter orgulho. Eu acho isso muito bonito. Obrigado, viu? Vai pro mundo, seu pedido. Você dá um abraço, Dona Maria. Ao ele, né? Ao ele. Que seu sonho seja realizado. Bênção de Deus. É bom chorar às vezes, né? Estou aqui, né? Você está vendo, né? A minha situação, né? Onde eu moro. Porque eu não tenho condição. Só eu com eu e meus filhos, né? Eu não tenho condição de assim, fazer um quijeme para mim, né? Ficar morar debaixo com meus filhos. Quando chove, né, minha casinha molha tudo. Não tem canto que não molha, você às vezes está dormindo, né, tá chovendo, tá pingando, rio da gente, né, molhando. E às vezes quero o jeito de meus filhos levantar, eles dormindo, né, mãe não molhar. E eu agradeço muito vocês que estão aqui, né, que eu não pensava. E vocês vêm aqui no meu pijama, eu não pensava que nunca apareceu uma pessoa maravilhosa que nem vocês aqui na minha casa, no meu quijeme. Você foi uma pessoa que não reparou, né? Eu agradeço muito vocês de coração, viu? Que Deus, o Papai do Céu, vai iluminar esse espaço que eu tô vendo, viu? E vai chegar até lá junto dele, e ele vai ouvir.